Na cidade de Caratinga, policiais federais apreenderam um pacote aparentemente suspeito que chegou pelos Correios. Essa apreensão foi uma decisão da Justiça Federal de Manhuaçu. O pacote foi aberto e dentro dele estavam notas falsas de R$ 100, reais. No total, 10 mil reais em cédulas falsas que foram apreendidas.